Mulher, que fogo no rabo é esse, hein? Só tem esse caminho, era Letícia. Foi que choveu, aí alagou. Sai do meio, macho. Deixa eu passar. Cadê? É fundo? É nâmina, vem. Olha, dá pra passar andando. Carla, cuidado. Se chegar lá, essa festa não prestar. Ô, Letícia, rapariga. Tava eu, Carla Kinga. Rebeca, se joga. Eu vou igual. Sai, nega, é foda. Vem, Marcela. Ai, gente, eu não vou não, tô com medo. E se eu não conseguir passar? Mulher, pula, tu sabe voar. E se uma cobra me pegar? Vai conseguir, pô. E se um jacaré me abocanhar? Pula, Marcela. É fundo. E se eu me afogar? Mulher, tu só vai saber se tentar. E se eu não quiser tentar? Aí tu vai ficar e a gente vai. Eu vou tentar voando. Eu não tenho coragem não, minha gente. Marcela, tu sabe voar. Pula logo. Eu acho que eu vou pra casa, eu não vou não. Diz a Renata que eu não consegui não. Marcela, minha irmã, tu consegue. Vem-te embora, pô. Tá, eu vou tentar só essa vez. Eu vou até a beirinha. Aê! Aê. E a gente volta já.